Ok, já estou. Aí todo mundo pode share screen, colocar tudo agora. Obrigada. Então, boa tarde para todo mundo. É um prazer estar aqui hoje. Nós vamos fazer um webinar sobre Guimarães Rosa, pertinho do aniversário dele, que seria dia 27, segunda-feira. Então, é uma ocasião mais do que propícia para relembrar a obra de um escritor fundamental da nossa literatura. O webinar de hoje, assim como tantos outros, é uma atividade que faz parte do GREAT, o nosso grupo de estudos de adaptação e tradução da FEFELECH USP, sob a liderança do professor John Milton. Nós realizamos os webinars às sextas-feiras. Quem se interessar pode olhar a playlist do canal. Nós temos, além dos webinars, os cursos ministrados também por membros do GREAT. E hoje, para falar sobre Guimarães Rosa, nós temos aqui um grupo muito bom. Vou apresentar a todos agora. Depois, quando cada um for falar, se quiser acrescentar mais alguma palavrinha a respeito, aí sintam-se à vontade, por favor. Então, hoje nós temos aqui conosco Thelma Borges, que é docente na Faculdade de Educação da Universidade Federal de Minas Gerais, pesquisadora do Centro de Alfabetização, Leitura e Escrita, coordenadora do GPEL, Grupo de Pesquisa de Letramento Literário, coordenadora do projeto Enciclopédia Guimarães Rosa, membro do Comitê Gestor do Programa Ações Afirmativas. Investiga conexões entre literatura, relações étnico-raciais. Sócia correspondente da Academia de Letras do Noroeste de Minas e da Academia de Letras Geográfico de Teófilo Otoni, em Minas Gerais. Também a professora Tereza Virgínia Ribeiro Barbosa, que é graduada em português grego pela Federal de Recording in Minas progress. Gerais. Tem mestrado em estudos linguísticos pela Federal de Minas, doutorado em linguística e língua portuguesa pela Unesp. Fez pós-doutorado na USP e na Federal de Santa Catarina. Professora titular da Federal de Minas Gerais, na área de língua e literatura grega. Participou da elaboração do dicionário grego-português e desenvolve trabalhos também nas áreas de teoria da tradução, lexicografia, semântica e análise do discurso. Nosso convidado também, Mathieu Dos, doutor em literatura comparada pela Paris 8, é tradutor literário desde 2013. Já escreveu vários artigos sobre tradução, traduziu para o francês Estas Histórias de Guimarães Rosa, uma tradução premiada duas vezes. Traduziu Graciliano Ramos, João Cabral, entre outros autores. Tem um livro sobre Guimarães Rosa e tradução publicada pela Classique Garnier. Poétique de la lecture de traduction, Joyce Nabokov, Guimarães Rosa. E temos, desculpa, acho que é a última participante hoje mesmo, Camila Moreira de Oliveira, que é graduada em Letras em Inglês pela Federal do Ceará e mestre em Estudos da Tradução pela mesma instituição. Atualmente é doutoranda no Programa de Pós-Graduação em Estudos da Tradução da Federal de Santa Catarina e ela se dedica à pesquisa sobre literatura brasileira traduzida em conexão com estudos rosianos. Então, é um prazer imenso. Ah, desculpa, tem a Diomira Faria, que é professora associada do Departamento de Geografia da Federal de Minas Gerais, doutora em Economia pela Federal de Minas e pela Universidade de Alicante, na Espanha, diretora do Espaço do Conhecimento da Federal de Minas, um lugar dedicado à divulgação científica e cultural da instituição. Curadora da exposição virtual Sertão Mundo, desenvolve pesquisas na área de economia do turismo e da cultura, turismo e museus. Então, é um prazer tê-los todos aqui, um prazer imenso falar sobre Guimarães Rosa. Desejo a todos uma ótima apresentação. Para quem estiver assistindo, depois as perguntas acho que podem ser deixadas no fim, porque aí fica um bate-papo mais geral um pouco. Se os membros
se os participantes da apresentação concordarem, claro. Então, vocês estão com a palavra, muito obrigado, agradeço muitíssimo a presença de vocês, vou desligar o meu microfone para não atrapalhar ninguém. Boa tarde a todas e a todos. Meu nome é Thelma Borges. Já fui muito bem apresentada pelo Solange Pinheiro. Gostaria muito de agradecer a esse grupo a acolhida da nossa proposta de conversar hoje sobre o projeto Enciclopédia Guimarães Rosa. E também de agradecer aos colegas que se dispuseram a estar aqui hoje para apresentarem parte do trabalho que vem fazendo nesse grupo que existe já há alguns anos, quando eu lecionava na Universidade Estadual de Montes Claros. Nós tínhamos lá o grupo Nonada, onde a gente discutia o Guimarães Rosa sob diferentes perspectivas, e daí então surgiu a ideia de fazermos um glossário crítico sobre a obra do autor. E como vimos que o grupo crescia continuamente com a participação de pesquisadores, amantes da literatura de Rosa, continuamente, nós decidimos que faríamos uma enciclopédia. Esse projeto ele foi financiado durante alguns anos pela FAPEMIG, né, Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais. Se não me engano, até o ano de 2016, esse projeto foi financiado. Nós criamos um site bastante modesto à época para apresentar os resultados, que ficou aberto até o ano de 2021, quando, por falta de verba, nós decidimos fechá-lo, né? Mas, então, já como docente da Universidade Federal de Minas Gerais, eu comecei a conversar com algumas pessoas e foi muito interessante porque nós temos um número muito grande de pesquisadores, né, que se dispuseram a trabalhar. Claro que os encontros alternam as participações. A gente se reúne ou a cada 2 meses ou a cada 3 meses, depende, né, da demanda. Estamos fazendo o trabalho bastante devagar, né? Então, com a minha ida para a UFMG, eu quis, né, agora reacender esse desejo de que a gente pudesse construir uma enciclopédia que pensasse diferentes temas vinculados à obra do Guimarães Rosa. Não só aqueles temas que a própria obra demanda, mas aqueles temas que nascem do contato de pesquisadores, artistas, né, produtores culturais, que acabam transformando a obra do Rosa em outros objetos estéticos que são muito interessantes para esse grupo. Então, eu vou fazer uma breve apresentação aqui no PowerPoint, eu pretendo ser bastante objetiva por várias razões, e aí eu gostaria de saber se eu posso, se eu tenho acesso aqui, tenho, tá? Compartilhamento. Então, quando vocês virem, por favor, me digam se estão vendo a tela. Já estão vendo, né? E eu estou vendo. Vou tentar colocar no modo de exibição. Vocês já estão vendo no modo exibição? Pequeno ainda? Então vamos ver aqui se eu consigo passar no modo exibição. Consigo. Esse grupo agora ele está em fase de constituição, né? A respeito de sermos muitos, eu ainda não institucionalizei o projeto, porque como é algo bastante ambicioso, né, às vezes isso dá um certo receio, a responsabilidade de levar tudo isso adiante. Mas nós temos muitos pesquisadores, muito sérios, interessados, então agora no segundo semestre esse projeto vai ser
institucionalizado como projeto de pesquisa e extensão da Faculdade de Educação da UFMG. E ele tem, né, várias conexões com outras universidades, com outras faculdades da própria Universidade Federal, como aqui a gente tem representadas, né, pela Djalmira e pela Tereza Virgínia. E então esse grupo, eu estou muito nervosa, gente, mas é porque eu estou com alguns problemas de saúde aqui, tá? Mas eu vou conseguir chegar lá no final. Então, esse grupo tem esse propósito, né, de fazer uma enciclopédia que circule mundialmente para a comunidade de um modo geral, não tem pretensões de ser um projeto só acadêmico, mas também um projeto que tenha legibilidade a todos aqueles que têm interesse de pesquisar o Guimarães Rosa, principalmente no campo da educação. Não a educação escolar somente, mas todas as instâncias que, em certa medida, produzem, né, conhecimento vinculado aí ao aprendizado da gente cotidianamente. Então, somos esse grupo bastante variado, né, de pessoas que têm diferentes propostas relacionadas à obra do Guimarães Rosa. E o objetivo do projeto é, portanto, organizar uma enciclopédia virtual. Também pensamos que futuramente poderíamos fazê-la física, né, como objeto físico, pensando aí em temas e aspectos da obra do Rosa, além de produção de atividades de ensino, de pesquisa e extensão, né, inclusive com cursos de longa e curta duração, como eu vou mencionar daqui a pouco. As bases conceituais que ancoram o nosso projeto são três conceitos, né, de autores bastante conhecidos. Eu não vou desenvolvê-los aqui porque não me parece oportuno nesse momento, mas depois, se houver tempo, a gente pode conversar um pouco para entendermos, né, como que esses conceitos de enciclopédia, do Humberto Eco, de rizoma, do Gilles Deleuze e Félix Guattari, e o de multiplicidade, do Ítalo Calvino, constituem a base para a gente poder pensar uma enciclopédia que tenha esse aspecto de não só vincular a partir de hiperlinks um verbete no outro, mas também de vincular temas externos à própria enciclopédia que estejam hospedados em outros sites, de modo que a gente crie uma rede com inúmeras conexões, né, para a gente conseguir encontrar o máximo possível da produção rosiana no universo virtual. E a gente tem, claro, que as bases conceituais do ponto de vista microestrutural. Aí, nesse momento, eu estou falando do levantamento teórico que cada pesquisador vai fazer para a produção do seu verbete. Então, isso é de responsabilidade de cada pesquisador ou grupo de pesquisadores que estiverem vinculados para a produção de um verbete com um determinado tema. Então, os verbetes, na verdade, assim, quando fizemos a enciclopédia a partir da Universidade de Montes Claros, havia alguns verbetes, né, que a gente construiu, acho que 15 verbetes, e agora a gente está considerando esse material como base para produzir verbetes que aproveitem esse material. Mas daí, no mapa mental que eu vou apresentar para vocês, a gente tem um conjunto de temas que nós tentamos aí separar por macro temas e tentando vincular pesquisadores. Então, é um mapa que não está atualizado, porque continuamente pessoas vêm e vão, mas ele dá uma ideia daquilo que a gente pretende
fazer. Eu não sei se eu vou conseguir abrir aqui. No primeiro ainda? Tô mudando, então espera aí. Eu vou tirar do modo apresentação. Agora vocês veem? Entendi. Então, aqui eu falei já desse aqui, falei desse aqui, e agora eu estou aqui. E aí eu abri uma... Eu vou abrir de novo, então, esse mapa. Mas ele não vai abrir aqui, né? Eu abri o mapa mental na internet. Não sei se vocês estão vendo. Porque... Deixa eu voltar. Não estou conseguindo, gente, passar para o mapa mental. Porque eu abri na internet, mas eu voltei. Acabou que ficaram duas, tem duas imagens aparecendo para mim. Bom, depois eu mostro esse mapa mental, porque senão isso vai tomar bastante tempo da gente. Então, eu trouxe só um exemplo de um material que foi realizado na Unimontes ainda, com o tema dos rios. Então, a gente tem aqui um mapa que foi produzido pela professora Marina Carneiro, professora do curso de Geografia da Unimontes. Ela fez um levantamento de todos os rios, córregos e afluentes que aparecem no Grande Sertão Veredas, e fez um mapa colorindo, né, de azul todos esses rios, córregos e afluentes que aparecem no Grande Sertão. E depois ela escreveu um verbete acerca desse material, né? Então, quais são os produtos, né, que nós pretendemos ter quando o projeto estiver mais avançado, né? Além da enciclopédia com esses temas, né, relacionados à obra do Posa, nós também teremos uma plataforma para hospedagem da enciclopédia e do acervo digital, né? Essa era uma proposta antiga que a gente ainda tem que negociar, né, que é o museu da... lá de lá de Andexé, né, que é a casa de Manuelzão. A gente tem um trabalho lá já de 13 anos, e a ideia era que a gente criasse um vínculo com o museu de lá. Vamos oferecer também cursos de curta duração, seminário para apresentação parcial da enciclopédia, e um livro com a coletânea de alguns verbetes sobre nosso trabalho. E também vamos criar uma loja virtual para conseguirmos comercializar, né, produtos vinculados à obra de Rosa, claro que inspirados, né, a gente já teve, inclusive, reunião com advogados para compreender como que a gente pode fazer uso da obra do autor sem ter problemas, né, com a família. Então, essa loja, a ideia é que ela consiga gerar subsídios para a manutenção do nosso site, o site que vai abrigar a enciclopédia, e até a gente conseguir, portanto, ou patrocínio, ou então verba de editais de pesquisa, né? E aqui eu queria mostrar para vocês a identidade visual do projeto. Eu não sei se vai dar certo de novo, como não deu com o mapa mental. Eu não estou conseguindo fazer isso aqui porque tem que estar no modo exibição. Eu vou tentar o modo exibição. Vocês me dizem se aparece aí a página da identidade visual do projeto. Vocês conseguem ver? Então, bom, eu vou fazer o seguinte: é um caderno de referências que deu origem à identidade visual do projeto.
que eu considero um processo tradutório, né, muito, muito interessante, porque além de buscar referências na arquitetura regional, busca essas referências também no próprio sertão, né, usando aí Manuelzinho da Crua, os Buritis como referência, né, e uma paleta de cores muito interessante vinculada a essa cor do sertão, além de usar alguns elementos da cultura de cordel, né, e isso tudo foi estudado, né, pelo Antônio Cavallo, que é o editor-chefe da editora O Sexo da Palavra, e ele, então, né, nós fizemos algumas reuniões, depois submetemos ao voto do grupo, e aí alguns elementos que vocês veem aí na apresentação desse slide, eles fazem parte da identidade visual do projeto, né? Então, eu queria só trazer essa introdução e passar a palavra para os colegas que vão, de fato, fazer a apresentação dos temas em desenvolvimento. Eu quero passar, então, a palavra para a professora Tereza Virgínia. Muito obrigada, gente. Obrigada, Théo. Eu agradeço também a oportunidade que o Grete, na pessoa do professor João Milton, ofereceu para nós, né, a apresentação da Solange, e começo. Eu vou ler, recording porque stopped. Eu sou muito divagadora, então é melhor eu ler para não perder o tempo. Recording in progress. Ah, tá, não, porque, desculpa, mas eu escutei aqui que a gravação tinha parado, eu ia perguntar se tinha acontecido alguma coisa, mas voltou, desculpe. Tá bom, tá joia, tá gravando, né? Então tá. Eu vou começar, então. Na enciclopédia Rosiana, eu estou responsável pelo verbete Rosa e os Clássicos. No trabalho, eu observo que o verbete vem tomando um formato curioso. Após a pesquisa mais aprofundada, notei que João Guimarães Rosa frequentemente afirmou não se considerar primordialmente romancista, nem poeta, nem contista. Mas antes, um tradutor nos moldes de Otávio Paz. Eu relembro o que dizia o mexicano, para a gente ver como que ele é comparável ao Otávio Paz, nesse ponto que eu vou tocar agora. Otávio Paz diz: não há textos originais, todos são tradução, metáfora de outro texto. A linguagem mesma é uma tradução. Cada palavra e cada frase explicam, traduzem o que querem dizer ou significam outras e outras palavras e frases. Falar é um contínuo traduzir dentro de uma mesma língua. Otávio Paz, ainda nesse aspecto, ele continua no mesmo livro. Por meios diferentes devem ser produzidos resultados semelhantes. Eu digo semelhantes, não idênticos. A tradução é a arte da analogia, a arte das correspondências, uma arte de sombras e ecos. Chamo agora analogia ao que antes chamava de transformação. A tradução é a arte de produzir efeitos análogos aos do texto original em diferentes suportes. Bom, E completa esse parágrafo dizendo o seguinte: podemos dizer isto ainda mais radicalmente. A tradução é a arte de produzir
com um texto diferente, um poema semelhante ao original. Por que eu digo isso tudo? Vocês já vão entender por que eu começo pelo Otávio Paz para falar de Guimarães Rosa. Eu grifo a última frase, a tradução é a arte de produzir, com um texto diferente, um poema semelhante ao original. Não é isso que se faz na recepção clássica. Quando eu pego uma obra clássica e vou reescrevê-la em recepção clássica, que é a função do meu verbete, não é a mesma coisa que se faz na recepção clássica. Isso é um problema enorme para se pensar Guimarães Rosa enquanto aquele que faz recepção clássica. O Otávio Paz continua ainda com uma analogia e tenham paciência para ouvir o Paz mais um pouquinho, para poder perceber a coisa, a complexidade da coisa. Ele vai falar de células. As células querem duplicar-se, porque não têm ego, são desalmadas. O homem quer salvar a sua alma ou o seu ego, não a sua vida. Do ego vêm as duas ideias que nos têm obscurecido. Somos seres únicos e nossa singularidade deve ser preservada de alguma forma. Dessa forma, não se trata de duplicação, mas sim de transformação. A duplicação é uma tradução literal. Uma identidade externa entre o original e a cópia. A transformação é uma tradução poética ou literária. Essa tradução é também chamada transfiguração e, por vezes, transmutação. O homem traduz o universo e, ao traduzi-lo, altera-o. Agora vamos ouvir o que, que o Guimarães Rosa fala sobre si mesmo. E aí vocês vão ver a coincidência do que um e outro falam. São mais ou menos contemporâneos os dois. O Guimarães afirma para Fernando Camacho, numa entrevista, quando eu escrevo, é como se eu quisesse pegar uma coisa que já existe. Eu não posso trair essa coisa. A criação da minha obra é uma tradução de uma coisa que eu não vejo. Há uma fidelidade a essa coisa que eu não sei qual é, mas sinto que tenho de guardar aquilo, de respeitar. E continua, e aí ele vai falar numa outra entrevista com o Gunther Lorenz, a mesma coisa. Ele diz para ele, para o Gunther, escrevo e creio que este é meu aparelho de controle, o idioma português, tal como usamos no Brasil. Entretanto, no fundo, enquanto vou escrevendo, eu moro perto do aeroporto, gente, me desculpe. Enquanto eu vou escrevendo, eu traduzo, extraio de muitos outros idiomas. Disso resultam meus livros, escritos em um idioma próprio meu. E pode-se deduzir daí que não submeto à tirania da gramática e dos dicionários dos outros. Bom, os trechos citados, portanto, permitem inferirmos que os livros destes autores são todos traduções, será? Isso é muito interessante quando se fala de direitos autorais, né? A declaração suscita uma questão premente. Se é assim, onde podemos localizar os originais de Guimarães Rosa, se ele diz que é um tradutor? Isso parece nos obrigar à garimpagem, o que venho fazendo por anos. Creio ter achado pepitas extraordinárias sobre esse tema. Contudo, ouso afiançar que a considerável fortuna crítica a ele dedicada não detecta qualquer estudo que identificasse conto ou romance de Guimarães como tradução de obra literária produzida em outro idioma e cultura. Fala-se da recepção clássica em Rosa, de como ele recuperou Homero, por exemplo, um paralelo com o episódio do Ciclope e o famigerado. Né?
é um artigo de Werner, de 2012. Um outro sobre Maria Mutema e como que Maria Mutema recupera as sereias, um artigo de 2015. O que seria uma forma alargada de entender a tradução como transladação de costumes e modos de ser manifestos de culturas sustentadas por idiomas diversos do português. Mas eu me pergunto, seria tradução lato sensu, adaptação, tradução metafórmica, tradução Exu, como diz o Guilherme Pontijo? Se forem, temos um complicador. Os livros de Guimarães Rosa não são criações puras. Seriam, porventura, meras coletâneas de traduções dos outros? Amálgamas linguísticos, culturais por intertextualidade? Estas constatações geram outros complicadores. Como devemos receber e conceber a obra de Guimarães Rosa na perspectiva de recepção dos clássicos? Entendo, porém, que Rosa joga junto, em um único arremesso, vida e obra, tradução e criação. A atitude é típica, como se sabe, dele, que evita o lugar comum. Ele não é um tradutor comum, ele não é um criador comum, né? Bom, isso é o que diz o verbo, por exemplo, grego, simbalém, jogar junto. Ele joga junto, como se estivesse fazendo um quiasma, e trabalha com malabarismo de quatro elementos diferentes. Nesses conformes, ele une um corpo escrito de texto e uma alma autoanunciada pelo escritor, de um modo bem semelhante àquele formulado por Otávio Paz. Pois bem, acatando o depoimento de Guimarães Rosa como verdade inquestionável, e somando ao depoimento do mexicano, vemos a relação de Rosa com os clássicos como um conjunto de traduções, não somente de obras, de temas, de motivos gregos, mas ainda mais sofisticadamente de estruturas linguísticas, peculiares de uma enormidade de línguas, não somente a do grego. Amálgama e transposição rebelde, mas obediente a leis universais da linguagem. Para ele, supomos que o mito de Babel já não há. Ou se perdura, perverteu-se do modo como Riquier o interpretou ou do modo como Berman propôs. Não há mais o fantasma assustador da multiplicidade de línguas, porque esta multiplicidade tem um sentido de fartura, de renovação das línguas entre si. A tradução é, por assim dizer, a demonstração da unidade das línguas. Logo, ela é uma boa nova. Uma boa nova da traduzibilidade universal. As perguntas formuladas, então, têm resposta difusa e babélica, segundo julgamos. Só uma certeza temos: a de que foi o próprio autor que provocou essa complexificação ao nomear as suas obras como tradução. Fê-lo nas declarações não ficcionais, é importante dizer isso, e também de modo metafórico e simbólico nos contos e romances. Afinal, Rosa é um tradutor ou um criador reprodutor? Inventar uma obra a partir do nada é criação ou mega tradução do mundo? Nos termos de Rosa e de Otávio Paz, originais não existem e criação é tão somente um ato de tradução. Ora, isso tem implicação direta na reapropriação empreendida pelo mineiro de textos ancestrais greco-latinos, seja através da recuperação de enredos, de episódios, de mitos, ou da exibição e transliteração do léxico, para o qual temos um caso paradigmático, que é o Harmamaxa, vindo do grego,
né? Quando ele diz para o Bizarre, muito emocionado e entusiasmado, com ponto de exclamação, que sim, era do grego, aquela palavra que aparecia ali era típica do grego, conteúdo e étimo. O requinte da apropriação dos clássicos no Rosa é, portanto, inegável. A sofisticação criadora do escritor de Cordesburgo é latente, anímica, potente, inóspita, e isso inóspita no sentido de que não é hospitaleira, e vandálica. É uma apropriação destrutiva no sentido mesmo da pós-modernidade, ou seja, uma desconstrução. E ser no sentido da pós-modernidade é muito interessante, porque há alguns teóricos que dizem que o Rosa é um conservador. Se ele está na época do modernismo ou pós-modernismo, já na pós-modernidade, ele é um sujeito de vanguarda nesse sentido. A consequência dessas afirmações todas é afirmar dessa apropriação transgressora do Rosa, dos clássicos, é afirmar-se negando o clássico, enfraquecendo seu valor intrínseco, emulando ao máximo, ou seja, superando os antecessores. Bom, terminando, né, ela não se limita a essa apropriação dos clássicos a retomar étimos gregos na fala dos jagunços. Assim, é com todas as estratificações. Não se limita a falar dos mitos, dos enredos, episódios, fórmulas, léxico, sintaxe e sonorização, nem da técnica. Né? E volta à questão. Rosa é tradutor ou criador reprodutor? Creio que se trata de um touro inseminador, o Rosa. Um touro inseminador. No tourear que enfrenta o seu predecessor fazendo o espetáculo de tourada. Desafia, provoca, ataca, corteja, engana, lacera e mata. Ou seja, supera o antecessor. Jagunço Tabaré, o escritor diplomata? Sim, penso que, para ele, ponta de lápis é punhal. No prefácio sobre a escova e a dúvida, o Rosa vai dizer assim: a gente de levante, a boiada só a querer pó e estrada melindraram-se, esticando orelhas, os burros de carquejar, ajujados já na tralha e os caixotes. Alguém disse, isso aqui é importante na citação, doutor João, na hora em que essa armadilha rolar toda no chão, que escrita bonita que o senhor vai fazer, hein? Os vaqueiros dos gerais riem-se sem dificuldade. Zito só observou. O senhor está assinando aí qualquer bobajada? Antes apreciaria minha caderneta atada no botão da camisa por cordel e vai por aí afora. Eis, então, concluindo. A apropriação dos clássicos em Rosa é uma armadilha traçada com lápis de duas pontas. Rosa não se sujeita aos clássicos de forma explícita e evidenciando o débito, mas distorce, dilacera, fragmenta, revira, a ponto de a coisa não ser quase reconhecível imediatamente. Assim, não se configura como tradutor no sentido servil, subserviente, mas é visto como alguém completamente original. Por outro lado, por orgulho intelectual e prudência, e com esperteza típica de mestre, ele acena, por meio de pistas, de rastros, para o substrato respeitável, o manancial de que bebe, o segredo escondido. Além disso, ele vigia os tradutores e não permite que eles façam isso com ele. É isso, é meio isso. Poesia também acontece no meio da crueza. Recordo-lhes um episódio de Guimarães Rosa, no Grande Sertão Veredas, que o Reobaldo comenta uma cena.
Pois não era que, num canto, estavam uns permanecidos todos se ocupando num manejo caprichoso, e isso que eles executavam, que estavam desbastando os dentes deles mesmos, aperfeiçoando os dentes em pontas? Ao que ele relata que o Fafafá retrucou, ué, em minha terra se afia guampa é touro, ixi. Acho que vale para o Rosa a frase que ele escreveu. Deito em ponta de faca, durmo em ponta de faca e amanheço em riba do meu colchão. É isso que eu queria dizer. Muito obrigada pela oportunidade. Passo a palavra agora. Não sei para quem. Thelma é que manda. Tereza, muito obrigada. Muito bonito o seu texto. Eu vou passar a palavra agora para a professora Djalmira Maria fazer essa apresentação. Boa tarde a todos. Thelma, Tereza, Camila, Matias, Solange, Miralda, agradecendo já a oportunidade de estar aqui com vocês. Minha fala aqui, ela é um pouco, vamos dizer assim, diferente da Tereza Virgínia, ouvi-la é sempre um prazer, né? Nesse encontro aqui de tradução, né? Nós lá da UFMG resolvemos aceitar um desafio, né? Já que Guimarães Rosa nos desafia tanto, né, Tereza? No sentido de traduzi-lo para uma exposição virtual que foi desenvolvida pelo Espaço do Conhecimento da UFMG, onde eu tive a oportunidade de dirigir esse lugar de divulgação científica e cultural da universidade. E nesses tempos de pandemia, nós decidimos levar um pouco de alento para, né, nós que estávamos confinados em nossas casas, trabalhando um pouco com o tema da literatura, mas de uma maneira um pouco diferenciada, no sentido de como é que a gente poderia trabalhar Guimarães Rosa a partir de uma exposição virtual. E trabalhar Guimarães Rosa não é muito fácil, do ponto de vista dos direitos autorais, né, das obras. Então, foi outro desafio que nós tivemos que, vamos dizer assim, transpor, que foi trabalhar as reverberações, chamamos de reverberações, da obra de Guimarães Rosa em diferentes linguagens. Então, nós pensamos numa exposição virtual que tivessem várias instalações que dialogassem com a obra. E essas linguagens, elas vieram tanto da música, né, como da gastronomia, como, claro, também da literatura, mas também de jogos digitais, que incluímos dois na exposição, também para conseguir atrair um público, vamos dizer assim, de jovens que frequentam ou frequentavam o Espaço do Conhecimento antes, e gostaríamos que Guimarães Rosa também fosse conhecido desse público, quatro pessoas de áreas diferentes que começaram a pensar em como, né, traduzir Guimarães Rosa para esse mundo virtual através de uma determinada expografia. Então, a primeira foi a professora Cláudia Soares, da Letras, da UFMG, Dânia Lima, que era responsável pela expografia do Espaço do Conhecimento, em termos de exposições físicas, e aí veio a ideia de como transpor para o mundo virtual. Maurício Gino, que é da área de cinema de animação, porque sabíamos que iríamos precisar, né, de algo mais nesse mundo virtual que pudesse atrair as pessoas. E no meu caso, né, na época eu era diretora do Espaço do Conhecimento e eu sou da área do turismo, onde nós trabalhamos com um projeto de extensão que seria a construção de uma rota literária que sai de Cordisburgo
e chega até a Chapada Gaúcha, né, que é o município no norte de Minas Gerais, no sentido de construir uma rota turística onde a mediação seja a literatura, especificamente, né, a literatura de Guimarães Rosa. Então, o que eu vou trazer para vocês hoje, e aí já aproveitando, né, o meu verbete dentro da enciclopédia é exatamente o turismo literário. Então, eu vou trazer para vocês hoje um pouquinho dessa, da ideia dessa exposição e um pequeno videozinho de como se fosse um tutorial de visita a essa exposição, né? Vou passar aqui rapidinho. Aqui é um pouco o edifício, não sei se está passando, agora sim, do Espaço do Conhecimento da UFMG, que é esse lugar, né, de divulgação da ciência e da cultura da Universidade Federal. E, inicialmente, a ideia era que essa exposição fosse presencial, exatamente no segundo andar desse edifício, onde ficam as exposições temporárias, mas veio a pandemia e nossos planos, né, tiveram que ser alterados. Então, existia um projeto de extensão da universidade, desde 2016, que se chamou, né, Cartografia Rosiana, Guimarães Rosa sob a perspectiva da preservação, salvaguarda cultural e inclusão produtiva. E éramos quatro professores, basicamente, que desenvolvemos esse projeto junto com a comunidade: um professor da área da cartografia, outro do design, um da geografia e um do turismo. E nesse projeto de extensão, nós nos aproximamos muito dos territórios de Morro da Garça e Cordisburgo, que são dois municípios onde há um trabalho muito grande com a obra de Guimarães Rosa, especificamente narração oral por jovens da obra de Guimarães. Então, a ideia, ela evoluiu até chegar nessa exposição que chamamos de Sertão Mundo, pegando, né, uma frase do Grande Sertão, que o sertão é do tamanho do mundo. Então, a curadoria, aqui estamos os quatro curadores, e qual foi a nossa ideia, né? Então, na verdade, era uma exposição inspirada no universo do escritor, exatamente para que a gente pudesse trabalhar um pouco fora dos direitos autorais da obra. Então, nós não temos especificamente instalações trabalhando diretamente com a obra, mas temos os desdobramentos na música, nas artes visuais, na dança, no canto coral, na culinária, nos bordados, entre outras linguagens que nós utilizamos. O objetivo foi educar para a sensibilidade. A figura do sertão como norteador e do labirinto como ideia, um percurso aberto que exige atenção. E definimos cinco eixos temáticos: infância, onde nós trabalhamos um pouco com as brincadeiras do sertão; linguagem; natureza; sertão mundo e as reverberações. E no caso da expografia, como é que pensamos, né, em apresentar essa exposição? A ideia desse mapa, que mostra um percurso, que tem muito a ver com a ideia da travessia, né, de ir de um lugar ao outro, mas voltando para si mesmo. Então, a ideia foi o mapa, e as pessoas poderiam escolher o seu percurso a partir desse mapa, né? Seria um circuito aberto, digamos assim, né? Tivemos um cuidado muito grande com a identidade visual, trabalhando com as cores do sertão, e os ícones que nós trabalhamos, eles vieram de oficinas que nós realizamos nas cidades de Cordisburgo e também em Morro da Garça, com
argila, pedindo que as pessoas, né, elas pudessem modular ícones ou lembranças que elas tinham a partir da obra. Então, fizemos essas duas oficinas e o resultado dos trabalhos, né, foram trabalhados em termos de design, no sentido de transformar em imagens que foram utilizadas dentro do site da exposição. Aqui, basicamente, algumas instalações que nós criamos, né? No caso de infância, alguns vídeos como Brincadeiras do Sertão e um jogo virtual chamado O Que Tem na Venda do Seu Fulô, que era o pai do Guimarães, né? Na linguagem, criamos um outro jogo que chama Costurando Palavras e a animação, né? Do conto Burrinho Pedrez, que chamamos de O Pedrez, a partir do ritmo, né, de um trecho da obra. No eixo natureza, pedimos a uma artista plástica que fez todo um livro que ilustra os pássaros existentes no Grande Sertão. Então, há uma fala muito bonita da Dilce Laranjeira falando sobre o seu trabalho. Alguns outros vídeos. No caso de reverberações, nós temos uma instalação que chama O Céu do Sertão, que resultou, né, de um concurso de poesia, onde a Thelma foi uma das juradas. Fizemos um concurso de poesia chamado O Céu de Primavera no Sertão, e a Thelma esteve conosco nesse pool de jurados para a escolha das melhores poesias, e incluímos inclusive no catálogo da exposição, e o Sertão Mundo, que mostra o sertão, a sua tradução em diferentes países, onde o Mathieu, que está aqui presente, também tem uma instalação dentro da exposição, onde ele fala do processo de tradução da obra de Guimarães Rosa, né? Então, basicamente, essa aqui é a imagem do mapa que nós construímos, onde cada esfera, né, dessa que aparece, ela representa um eixo, e ao clicar, entramos nas instalações dessa exposição. E uma questão muito interessante é que, diferentemente de outras exposições, quando a gente entra e a gente recebe um panfleto ou um guia da exposição, nós resolvemos aqui fazer o contrário. Criamos uma caderneta de visitação, onde cada instalação ela tem um adesivo virtual, onde a pessoa pode recolher esse adesivo e colecionar nessa caderneta de viagem, que, na verdade, vamos dizer assim, é o registro do passeio pela exposição, né? Trabalhamos junto com o setor, né, a área de educação, arte e educação do Espaço do Conhecimento, e criamos um projeto chamado Sertãozinho, que foi trabalhar a exposição para os jovens e as crianças que, né, visitam hoje presencialmente, mas que também nos visitavam e visitam virtualmente, né? Então, foi feito uma passagem de oficinas educativas físicas para oficinas educativas online, onde as crianças pudessem interagir também com a exposição. Aqui só uma foto, Guimarães Rosa, aqui a estação, a Igreja de São José, a Gruta de Maquiné e a Casa Elefante, que é bastante conhecida da região. Então, isso é parte do jogo digital, né? Aqui só falando um pouquinho da instalação chamada O Céu do Sertão, que resulta desse concurso de poesia que nós fizemos. E, finalmente, aqui um pouco da nossa marca com um certo movimento, trabalhando nessa perspectiva dos ícones e das letras que nós utilizamos na exposição, né? Então, basicamente, era isso que eu queria mostrar para vocês, como é que nós
traduzimos, né, esse mundo de Guimarães Rosa a partir do cenário do sertão nessa exposição. E eu vou tentar passar aqui o vídeo que nós, como um tutorial da exposição, que ainda está online para aqueles que desejam assistir. Vamos ver se a gente consegue entrar aqui na exposição. Acho que foi. Para a gente não está aparecendo, Djamira. Está aparecendo o... Não está aparecendo o vídeo, não. Thelma? Não. É. Isso. É, que foi que eu não fiz. A gente pode também colocar aqui no chat o link para vocês entrarem, acho melhor, né? Isso, é um vídeo bem pequenininho. Isso. Deixa eu colocar aqui, então, parar de apresentar. E, opa, stop. E eu vou colocar aqui no chat o link do YouTube, que eu acho que vocês conseguem... E aí vocês podem conhecer um pouco da exposição. Foi aí? Vocês conseguiram entrar? No chat, é para compartilhar com o pessoal no YouTube. Tem no assim. YouTube, até agora, não está aparecendo. É. Aí, no caso, o Miraldo, que está... gerenciando aqui a página, a plataforma, vai colocar lá e o pessoal vê. Obrigada. Obrigada aí. Djamira. Obrigada a você, viu, querida? Esse trabalho tão bonito, né? Eu vou passar agora a palavra para uma tia Edócia. Estão me ouvindo? Pronto. Desculpa. Sim, tudo bem? Tudo bom? Então, bom, primeiro eu quero dizer que para mim é um prazer estar falando aqui com vocês hoje, porque, na verdade, eu faz já mais de 15 anos que eu falo do Guimarães Rosa, mas eu falo quase sempre em francês, para o público francês, então eu estou sempre tentando explicar a que ponto o Guimarães Rosa é genial, sempre tentando falar, mostrar, dando exemplos, traduzindo, para que o público francês tenha noção a que ponto essa escritura é tão genial e tão única na literatura brasileira e mundial. Então, de certa forma, para mim é um alívio hoje falando para vocês, porque eu não preciso mais passar desse ponto, nessa ponte, né? E porque vocês já sabem a que ponto ele é um escritor imenso. Então, eu vou falar agora de tradução, e mais especificamente das traduções do Grande Sertão Veredas. Eu fiz, ao longo dos anos, um levantamento de todas as traduções que foram feitas desse romance, desde os anos 60 até hoje, e eu espero que essa lista ela seja exaustiva, mesmo se é muito difícil ter certeza disso, porque existe um site que se chama Index Translatiorum, que repertoria muitas traduções, mas não todas. Por exemplo, tem uma tradução sueca que eu achei procurando, buscando por aqui, por ali na internet, acabei encontrando num sebo uma tradução sueca dos anos 60, e comprei, claro. E eu tentei depois buscar várias línguas, mas é difícil ter certeza que não existem outras traduções que às vezes foram editadas, por exemplo, tem traduções que foram editadas na União Soviética
e que também são esgotadas, é claro, então você não é tão fácil encontrar assim. E, então, bom, é isso, tem traduções gostadas, traduções raras. Então, se vocês souberem de alguma tradução que eu vou mostrar agora para vocês, se vocês souberem alguma que não está repertoriada, por favor, me avisem, eu vou incluir nesse repertório de 16 traduções, são do alemão pelo Bertolt Zilli. E, bom, vamos ver se quando é que essa tradução sai. Agora eu vou tentar, o ideal seria que eu consiga, eu não vou conseguir dividir a minha tela, mas eu vou conseguir mandar para vocês. Olha, eu vou mandar um arquivo, deixa eu ver aqui se eu consigo achar. Não estou achando. Só um instantinho. Aqui. Olha, eu mandei para vocês. Vocês receberam um arquivo? Capture. Sim. Então, se vocês abrirem esse arquivo, eu aconselho vocês a abrirem em vez de. Se a gente abrir esse arquivo, aparece. Uma lista das 16 traduções, então, feita desde 63 até 2016, do Grande Sertão Veredas. Né? São todas as traduções que eu consegui achar, pelo menos. Então, eu acho que a primeira coisa que a gente pode se dizer, né, além do que a Teresa tinha dito do fantasma assustador da multiplicidade das línguas, que quando a gente vê assim tanta língua, sobretudo quando eu pego exemplos de texto, parece uma coisa um pouco assustadora, mas o que a gente pode dizer, lendo um pouco todas essas traduções, é que é um romance que tem uma particularidade que é bastante rara, ao meu ver, é o único que eu conheço que dá isso, que é você comparando todas as traduções entre elas, você tem a impressão, às vezes, de estar lendo livros totalmente diferentes. Isso é muito típico do Guimarães Rosa em tradução. Eu digo isso não somente comparando as traduções em línguas idênticas, como o francês e o espanhol, são as únicas línguas que têm uma retradução, né? Por enquanto, vai ter em breve do inglês, como eu disse, do alemão, mas por enquanto só tem o francês e o espanhol. Mas se você pegar todas essas traduções e comparar, por exemplo, a primeira tradução francesa do Jacques Villard, e comparar ela com a tradução, por exemplo, do neerlandês, que é uma das traduções mais recentes, você tem a impressão, às vezes, de estar lendo dois Riobaldos totalmente diferentes. Realmente, o Riobaldo do francês, por exemplo, do Jean-Jacques Villard, ele começa o texto dizendo foutaise, em vez de nonada. Né? Nonada é a palavra inicial, vocês sabem, do romance. Em francês, ficou na língua do Jean-Jacques Villard, foutaise. Em neerlandês, ele conseguiu, o tradutor, fazer uma linguagem que inclui os neologismos, inclui alguns arcaísmos, inclui também os regionalismos, enquanto o primeiro tradutor francês escreve uma língua totalmente não neutra, como foi feito muitas vezes, não é dizer que ponto um é melhor ou a que ponto outro é pior, não é isso. E claro que, bom, não dá para negar que a tradução neerlandesa, ao meu ver, mesmo sem falar neerlandês direito, eu trabalhei com neerlandês, então a gente trabalha junto, mas é claro que a tradução neerlandesa é mais próxima do texto original. Mas o que eu queria dizer, assim, o que é mais interessante é ver como que esse livro, né, esse romance do Rosa, permite também essas traduções que passam, às vezes, totalmente por cima dos neologismos e da criação do Rosa. E é, de certa forma, a maior parte das traduções, sobretudo das traduções mais antigas, eu tenho a impressão, pelo meu ver, que cada vez mais, ao longo dos anos, sobretudo nos anos 2000, os tradutores foram incluindo essa linguagem, foram entendendo também a complexidade da língua, então foram incluindo a síntaxe e uma linguagem que às vezes é mais difícil de ler. Enquanto os primeiros tradutores, isso é muito evidente na tradução inglesa, na tradução francesa, os primeiros tradutores queriam traduzir o sentido, e eu acho que eles não se davam conta da complexidade ou não tinham condição de traduzir essa complexidade.
Então, são traduções neutras, digamos. Inclusive, a tradução inglesa serviu de livro original para algumas traduções. Isso é muito interessante também. Ver como a tradução inglesa, que é bem neutra, ela serviu de tradução, por exemplo, serviu de texto original para as traduções, por exemplo, sueca. Então, vamos lá, vamos ver o título agora, que são bem interessantes já, todos esses títulos do Grande Sertão, em várias línguas, e essa diversidade que eu falei, essa diversidade do texto traduzido, que é tão grande em várias línguas, né, que eu dizia que é um texto que pode ser traduzido de tantas formas diferentes, a gente já vê essa diversidade no título. Então, se vocês olharem, vocês verem que tem muitos títulos que traduzem Grande Sertão, né, em espanhol, Grande Sertão de Heredas, seria Wilderness, em inglês, seria o selvagem, a extensão selvagem, né, eu não encontrei a palavra em português, mas seria o grande selvagem, né, Caminhos. Em polonês também, Belki Puskovi também é o grande selvagem. Tem também eslovaco, mesma coisa, Verka Pusatino, enfim, em várias línguas, em neerlandês também, mas tem algumas línguas que traduziram o conto faustiano, né, do Grande Sertão, esse episódio faustiano, e são, é claro, o inglês, que é essa tradução famosa, The Devil to Pay in the Backlands, e também a tradução para o dinamarquês, que é Djævelen på vejen, que quer dizer o diabo no caminho, na estrada, né? A tradução dinamarquesa, inclusive, que leva na capa, eu devia ter feito para vocês também uma amostra das capas, porque é muito interessante, mas na capa da tradução dinamarquesa é uma espécie de diabo com um buraco na barriga, enfim, uma imagem totalmente surpreendente para esse romance. Então tem esse, tem o Grande Sertão, né, que é as traduções que traduziram a localidade, então o terreno, outras que traduziram o conto faustiano, a tradução francesa que traduziu essa palavra linda em português, em francês também é muito bonita, Diadorim, né, Diadorim em francês, que é o romance, a história de amor, também muda totalmente o sentido do livro, se você lê o francês com a palavra Diadorim na cabeça, você está lendo um livro sobre o Diadorim, né, não é mais um livro sobre o sertão, o herói é essa personagem, homem e mulher, que é o Diadorim. E a tradução talvez mais estranha não, de um certo não é a palavra, mas mais hipertextual, quer dizer, que criou a partir do romance um outro romance totalmente diferente, é uma tradução sueca, que eu achei a mais incrível, eu trabalhei também com um amigo sueco, então em sueco a tradução se diz Livet är farligt, senhor, banditen riobaldus aventur, quer dizer, viver é perigoso, né? A vida é perigosa, é a palavra do Riobaldo que diz, ele diz várias vezes no Grande Sertão, viver é muito perigoso, então em sueco a tradução é viver é perigoso, senhor, as aventuras do bandido Riobaldo. Então, também uma tradução que é totalmente, começa com, a primeira palavra nonada foi traduzida assim, eu digo em tradução em português, ela começa assim dizendo, não é nada disso, senhor. Né, o senhor aparece várias vezes, ele acentua essa palavra senhor, que não tem no original, não é nada disso, senhor. Então, bom, para vocês verem a que ponto o texto rosiano pode ser traduzido assim, de uma forma totalmente hipertextual. Então, agora, eu tenho um pouquinho de tempo ainda, o que eu queria fazer é continuar um pouco dentro dessas traduções, pegando as palavras, né, das traduções e mostrar para vocês talvez como o texto rosiano ele pode ser polissêmico, como a polissemia, quer dizer, a multiplicidade dos sentidos, ela é importante, na verdade ela é exponencial, quer dizer, que quando você pega o Grande Sertão, quando a gente lê em português, a gente não tem noção, eu acho, a gente percebe, é claro, que os sentidos são diferentes, mas quando você pega as traduções e compara todas as traduções com o original, você se dá conta que os tradutores vem sentido que eu não via, por exemplo. Então, por exemplo, vou começar pelo começo. Então, tem o texto começa, né? Nonada, tiros que o senhor ouviu foram de briga de homem, não, Deus esteja, né? E ele diz, por causa de um bezerro branco, erroso, olhos de nicer, civil e com máscara de cachorro.
Esse erroso, para um leitor brasileiro, se você lembrar que a palavra erroso aparece numa outra, ocorrência da obra do Rosa, no conto Campo Geral, o conto sobre o Miguelinho, ele diz, eu acho que a cabeça dele era errosa, né? Então, esse erroso só pode ser para um leitor, enfim, é óbvio que para o leitor brasileiro, o erroso é a coisa errada, né? Então, um bezerro branco erroso é um bezerro que nasceu deformado, ou a gente pode entender isso de vários sentidos. Mas quando a gente pega as traduções, a gente vê que essa palavra errosa, erroso, ela quer dizer, por exemplo, errante, em francês, muitas vezes. Não erroso, mas errante, um bezerro, stray em inglês, em francês, erron. Um bezerro que escapou da boiada, então bezerro errante. Pode ser também entendido como eroso, uma coisa que se apagou. Então isso é interessante, eu não sei, é um erro de tradução? Pode ser, eu que estou traduzindo esse romance há anos, eu não sei como é que eu vou fazer, porque eu gosto de traduzir no sentido certo, que seria a palavra erroso, de erro, mas ao mesmo tempo também é bonito ter que uma palavra queira dizer tantas coisas em português. Então eu acho bonito também a gente entender esse erroso por errante, mesmo se eu acho que no Guimarães Rosa não quis dizer isso, é interessante também. Bom, agora, tem outra palavra, logo depois, ele, né, por causa de um bezerro branco erroso, olhos de Nencer. Esses olhos de Nencer, teve muitos tradutores que entenderam eles como os olhos de um ser. Isso é interessante, quer dizer, os olhos de gente, né? Olhos como se fossem olhos de gente, olhos humanos. E daí tem várias traduções também, eu não tenho tempo hoje, eu queria fazer para vocês uma lista, mas talvez a gente pode fazer isso para uma enciclopédia, botar alguns exemplos e mostrar como todos os vários tradutores escolheram esse sentido de olhos de gente. E já outros traduziram como olhos que não eram, olhos que não existem. E eu acho que, nesse caso, os dois têm razão. Quer dizer, o Guimarães Rosa, com essas simples palavras, olhos de nem ser, ele quer dizer uma coisa e outra, e oposto. Quer dizer, é uma frase que quer dizer o que ela quer dizer, os olhos de nem ser, que quer dizer os olhos de um ser e olhos de nenhum ser. Eu acho isso genial e é dificílimo traduzir isso, essa ambiguidade que não decide um sentido, né? Que alguns tradutores conseguiram fazer isso, traduzir para que uma palavra e a frase seja tão ambígua que cada leitor vai encontrar o seu próprio sentido. Eu tenho tempo agora ainda, só um rapidinho, fazer um último exemplo, que ainda nessa introdução, nesse inquípito, né? Não sei como é que se diz em português, primeiras frases do romance. Você sabe, o Reobaldo, ele diz no começo que os camponeses vieram pegar as armas dele, ele fala, cedi, e ele diz, não tenho abusões, e logo em seguida, o senhor ri certas risadas. Esse o senhor ri certas risadas é também genial, porque é uma frase que pode ser entendida como o senhor ri certas risadas, né? O senhor tem razão de rir. E muitos tradutores traduziram nesse sentido, assim, o senhor ri certas risadas, né? Ele ri, então, é um riso de conivência, né? Quer dizer, que o Riobaldo está rindo com o ouvinte. O Riobaldo, esse ouvinte, eles são amigos e eles riem da palavra abusões ou do fato do Riobaldo ter dito que não tem abusões, e eles riem junto. Agora, tem outros tradutores, e uma boa parte deles também, que traduziu o senhor ri de uma maneira estranha. Então, é o senhor ri certas risadas, assim, uma coisa com três pontos com três pontos. Então, o senhor ri de uma maneira estranha. E aí é também genial, porque você pode entender isso de um sentido como o senhor ri, tá, eu estou junto com você, eu estou rindo com você, com o ouvinte, o Riobaldo está dizendo o senhor ri certas risadas, mas ele também pode estar dizendo o senhor ri de uma forma estranha, o senhor ri certas risadas, quer dizer o quê? Quer dizer que você é uma pessoa estranha. Quem será essa pessoa estranha? Né? Que está rindo da palavra busões, talvez, ou está rindo porque é uma palavra um pouco arcaica, ou será que ele está rindo do Riobaldo, ou dos camponeses que têm crenças, que mataram esse bezerro com a cara deformada? E aí a ideia que eu tive também, lendo nesse sentido como uma maneira estranha, e mais tarde, um pouquinho depois, você vê no texto, tem uma parte que o Riobaldo pergunta, mas não é o senhor que teria se anunciado
como o diabo, né? Tem uma, logo depois, ele fala, não acredito no diabo. E a grande interrogação do Reobaldo, no romance todo, é se o diabo existe ou não existe. Então, seria uma leitura estranhíssima dizer que o Reobaldo está negando a presença do diabo frente ao diabo, porque essa pessoa que ri da maneira estranha, talvez é o diabo ele mesmo, né? Pode ser, é uma leitura que vários tradutores, eu acho, que tiveram. Eu não sei se o Guimarães Rosa tinha isso em mente quando ele escreveu o Senhor Ri Certas Risadas, é muito difícil de dizer, mas é uma leitura totalmente possível e eu acho muito bonita também. Só alguns minutos ainda, só para dizer que a gente também, o que é interessante ler nesses 60 anos de tradução, que foram publicadas em épocas diferentes, em países diferentes, é que a gente pode contar também a história, além de entrar no detalhe de tradução, é contar a história de cada tradução e por grupo, né? Ver como é que essas traduções existiram e como é que elas foram recebidas e por que que elas foram criadas. Então, por exemplo, nas traduções mais antigas, é interessante fazer uma leitura de todas as traduções que foram publicadas atrás da Cortina de Ferro, né, na União Soviética. Por quê? Nessa época, tinha censura muito grande, isso foi uma tradutora tcheca que me disse, tinha uma censura muito grande. Então, os romances eram em traduções, eles conseguiam passar por essa censura, porque eles eram traduções. Então, era o caso do Jorge Amado, que era lido como um autor erótico, né, na Tchecoslováquia, por exemplo. Então, quando O Grande Sertão foi traduzido em tcheco, por exemplo, ele foi publicado em 5 mil exemplares, o que é bastante, bastante para a época, bastante para uma tradução, 5 mil, e ele circulou muito, porque tinham grupos de leitura. Então, além desses 5 mil, teve muito mais gente que leu esse romance do Grande Sertão em tcheco, que foi depois vendido em sebos e trocado, e as pessoas se passavam os livros que eles liam. E também ele era lido como um livro um pouco que passou pela censura, porque te falava da homossexualidade, né? Durante todo o romance, o Reobaldo é apaixonado pelo Diadorim, que é um homem até o final, quase. Então tinha uma carga homoerótica que foi muito... que era também muito, muito lida e muito falada. O que é engraçado pensar que no Brasil, quando o romance foi publicado em 1956, eu acho que a linguagem foi tão falada e tão assustadora que esse lado, esse homoerotismo, talvez demorou alguns anos para ser percebido até pelos leitores. E continuando, outro fato também nessas traduções da União Soviética, tem a tradução em polonês, que é engraçadíssimo, porque eu peguei o livro, eu devia ter pegado para vocês o livro, mas eles não estão aqui comigo agora, mas o livro em polonês é bem mais fino que qualquer tradução em outras línguas, ou inclusive que o livro em original. Porque depois eu fui olhar e falei, mas será que o polonês é uma língua tão sucinta assim? Na verdade é que foram feitos cortes, eu não sei se pela censura ou por outras razões, mas teve vários cortes que foram feitos no livro. E é só para acabar agora, já passei do meu tempo, mas só para dizer para vocês que a gente pode continuar lendo essas leituras de tradução. Tem, por exemplo, a tradução catalã, que é bem interessante também, que foi feita, a tradução em catalão, publicada em Barcelona pelo Javier Pàmies, foi feita, ele escreveu um longo prefácio, ele diz a verossimilhança antes de tudo, quer dizer, ele diz que ele traduziu um pouco contra a tradução espanhola do Ángel Crespo, que era um poeta espanhol, que fez a primeira tradução, que eu acho, que eu gosto muito, é muito próximo do original, mas esse catalão achou que ele não, que tinha que ser a verossimilhança antes de tudo, então ele traduz também um pouco contra um outro tradutor. Isso também é muito interessante de ver. Ou também a tradução neerlandesa, que eu achei, que me parece uma muito boa, é difícil para mim julgar, dar uma opinião definitiva, mas a tradução neerlandesa, que fez bastante sucesso, e tem até um CD em neerlandês, que conta uma parte da história, e tem o Reobaldo, é interessantíssimo ouvir ele falando o episódio do encontro com o diabo na encruzilhada dos caminhos, ele conta isso em neerlandês e tem os gritos dele, e é muito interessante ver como foi transformado esse livro em várias línguas.
Tá, eu por enquanto passei do meu tempo, mas tá isso. Obrigado. Obrigada, gente. Bom te ouvir. Trabalho que eu já acompanho de longa data. Muito obrigada, viu? É, vou passar a palavra agora para a Camila Oliveira. Boa tarde, pessoal. Prazer fazer parte desse grupo, né, também. Eu tenho, venho pesquisando Guimarães Rosa já desde a graduação. É, a minha área de pesquisa é bem a tradução de Guimarães Rosa, como essa tradução circula também dentro do mercado, né, editorial. E até que ponto a gente consegue ou não traduzir certas... não é bem expressões a palavra, como a gente consegue ou não traduzir certas visões de mundo, digamos assim. É, eu vou falar um pouco, bem brevemente, sobre aquilo que a gente pode considerar, por assim dizer, como intraduzível e como que isso se manifesta em Guimarães Rosa, mais especificamente usando o exemplo da um exemplo radical da linguagem do Iauaretê, né, que já faz parte dessa pesquisa em andamento, e considerando também a relação do conto com verbetes sobre fauna e flora em Rosa, mais especificamente ainda sobre a fauna, né, considerando o Iauaretê. E eu acho que vai dialogar um pouco também com o que a Teresa Virgínia esteve falando. Né? Então, essa discussão, né, sobre intraduzibilidade, ela não é recente, claro, nos estudos da tradução. Em um extremo desse paradoxo, da ideia de que a tradução é teoricamente impossível e do outro de que a tradução é possível devido a uma certa estrutura universal da linguagem, né, em termos benjaminianos, digamos assim. A obra de Guimarães Rosa, como nós já vimos em outras apresentações, ela é constantemente descrita como intraduzível por causa das suas particularidades, os neologismos, os regionalismos, a sintaxe, a relação com outros idiomas. Uma das tradutoras para o inglês, a Barbara Shelby, ela chegou a comentar numa carta para um editor estadunidense, certa vez, que a verdade é que ele é essencialmente intraduzível, não importa o que você faça. Então, a questão que eu coloco aqui, acho que, na verdade, a fala vai ser mais um grande questionamento que para a gente pensar um pouco sobre essa intraduzibilidade. A questão não é partir do discurso do fracasso, né, da tradução, das suas perdas inevitáveis, mas sim do intraduzível como aquilo que possibilita a permanência do outro, né, da alteridade e da multiplicidade de sentidos de uma língua para outra. Então, a partir disso, o que a gente pode observar é que a intraduzibilidade absoluta é uma impossibilidade. Ela é contradita pelo próprio ato de traduzir. Que traduzir também pode ser uma forma de aceitar a diferença do outro, né, de traduzir não a partir das semelhanças, mas das diferenças, e que essa aceitação também é parte do compromisso ético da tradução, né, ou seja, do reconhecer e receber o outro enquanto outro, como colocou Berman. Para mim, o conto, né, Meu Tio Iauaretê, ele é um exemplo, surge como um exemplo máximo dessa questão em Rosa, pela ligação intrínseca que ele tem com a mitologia indígena, que é manifestada não diretamente, mas por meio da linguagem do narrador, né, personagem, do hibridismo linguístico, e, por que não, cultural, né, também, entre o português e o tupi, e engatu, que colocam em evidência esse entre-lugar, entre o do personagem, né, como Viveiros de Castro chamou de devir animal, do personagem, do narrador. O mundo do Iauaretê é construído no exato momento em que ele é narrado. No caso extremo da narração em primeira pessoa, ele também é destruído abruptamente no momento em que o narrador perde a voz. Então, na narrativa essencialmente perspectivista, se a gente for colocar essa questão do Viveiros de Castro e da tradução perspectivista, o que está em conflito é a natureza do narrador, personagem, que transita entre diferentes posições de sujeito, ele está alheio a si mesmo, que é manifestado também nesse caráter de autotradução do conto. Então, à medida que ele vai deixando de lado essa concepção de mundo, do homem branco, e se aproxima daquela da mãe, que é indígena, o narrador já passa a falar das onças como humanos,
dá a elas características antropomórficas e assim por diante. Então, o cerne do conflito, né, como não pode deixar de ser, como Guimarães Rosa, é metafísico. Então, assim, em um mundo habitado por tantos humanos, nunca se tem certeza de quem se é. Então, se todos se veem como humanos e tudo depende da sua própria perspectiva, o modo como se é visto pelo outro também pode ser imposto. O meu tio Iaoretê, então, antes mesmo da gente encarar a tradução do conto para outras línguas, ele surge como um exemplo desse entrelugar. Essa operação de metamorfose do personagem, o vocabulário que é utilizado nas entrelinhas do mito da origem do fogo, que tem essa questão com o jaguar, com a onça, em vários povos ameríndios, o que acontece, então, de fato, é uma certa transmutação de uma perspectiva para outra. É quando a multiplicidade do nome, né, a gente terá o Berol, Bacuripeba e o Areté, a tradução do texto híbrido esbarra nessa impossibilidade de ser um. A tradução coloca aqui, então, necessariamente como um terceiro, que o tradutor entra como um reescritor. Né? A interferência do Inhangatu no português já constrói um discurso híbrido, que, por sua vez, vai passar pelo olhar do tradutor e, inevitavelmente, pela sua bagagem cultural. Nessa concepção do outro, que a gente está colocando aqui, no entanto, não se trata de dois polos antagônicos, mas de uma existência que põe em conjunto ambas as realidades. Nenhuma delas mais pode voltar a ser o um. Então fica o questionamento, se essa imperceptibilidade não seria também uma forma de manter a continuidade daquilo que, afinal de contas, é intraduzível, que são as marcas que carregam a visão de mundo de cada cultura. Se a gente for considerar, por exemplo, a afirmação da Bárbara Cassan, que o intraduzível é aquilo que nunca deixa de ser traduzido. A questão que se coloca é como a continuidade desses saberes indígenas, que é manifestado no próprio texto-fonte, chega ao leitor de língua estrangeira. Como que esse hibridismo é retomado, se ele não é retomado, e assim por diante. No caso do inglês, por exemplo, que foi objeto de pesquisa, existem duas traduções, né? Uma de Giovanni Pontiero, em 96, e uma de David Truist, de 2001. Apesar de ter pouco tempo, né, entre um e outro, são estratégias de tradução bastante diferentes, como a Matia estava falando. As primeiras traduções de Guimarães Rosa, em inglês, dá para ver isso bem claramente também, elas normalizam o texto de uma forma que vai começando a ser quebrada nas outras traduções. No caso do inglês, eu vi aí um hiato de uns 30 anos entre a última tradução dos anos 60 e a tradução de 1996. E essas traduções mais recentes é que começaram a tratar o texto de uma outra forma, né? Mais próxima, mas ao mesmo tempo com estratégias bastante diferentes. Eu diria até que elas estão conscientemente opostas. Truist se coloca bem oposto à estratégia de Pontiero. Por exemplo, Pontiero, ele normaliza mais, né, o registro do narrador, narrador-personagem, chamo de narrador-personagem, em primeira pessoa, que é uma coisa que acontece muito comumente nas traduções de Guimarães Rosa para o inglês, mas ele mantém, na maioria das vezes, o léxico Inhangatu no texto. Já David Truist deixa o registro mais próximo do original, mas ele adapta as expressões em Inhangatu para o inglês e mantém algumas outras em itálico, que já é uma marca tipográfica que já está deixando claro ali o estrangeirismo. Então, é de se pensar, em algum outro momento, né, não agora, talvez, que como essas estratégias lidam com a questão cultural desse hibridismo, já que não são apenas palavras que estão lá soltas dentro do texto, mas elas são uma ligação com a cultura do personagem e com a construção da visão de mundo dele. Esses são alguns questionamentos, né, que eles acabam se desenvolvendo no meu pensar sobre o conto, no pensar o intraduzível em Guimarães Rosa, e como a palavra, a língua, podem guiar o nosso entendimento do ponto de vista do personagem, na sua visão de mundo. Eu costumo dizer que a linguagem Guimarães Rosa, ela é também o próprio enredo, não é só, ela é o próprio personagem, não é só a palavra, nunca vai ser só a palavra.
Então, apesar da gente estar falando de Rosa, eu vou terminar com uma citação de Maíra, de Darcy Ribeiro, que eu acho que resume um pouco do que falei sobre a tradução. Vindo também de um personagem que passa, né, por essa duplicidade de sentidos, pela duplicidade do sujeito indígena, de mundos, de traduções de si mesmo. E ele diz assim: eu sou dois, dois estão em mim. Eu não sou eu, dentro de mim está ele. Ele sou eu sou ele, sou nós, e assim havemos de viver. E é isso, gente. Muito bom, Camila, obrigada. Também te agradeço por querer fazer parte desse grupo, né, dessa aventura pela literatura de voz. É muito bom ter todos vocês nessa travessia. Claro que alguns não puderam participar e que haviam se disponibilizado para estar conosco no dia de hoje, né? Que são a Alison Entrekin, a Ana Tavares. A Alison é que está fazendo tradução para o inglês do Grande Sertão Veredas. A Ana Tavares trabalha com a moda no Grande Sertão, está com um novo projeto agora de doutorado, que ainda está passando por fase de ajuste, né? A gente tem também a Keila Petrin, que trabalha com cinema, que não pôde estar conosco. Temos também a Silvia La Regina, que trabalha com as produções no italiano. Beth Ziani, que trabalha com bordado. Enfim, há inúmeros outros temas. Eu não consegui abrir aqui o mapa mental, mas posso passar para vocês depois darem uma conferida. Há assim, mais de centenas deles, né, que pretendem fazer parte dessa enciclopédia que a gente apresentou para vocês aqui, um fragmento, né, uma pequena parcela da potência desse projeto. Agradeço muito a oportunidade e estamos abertos a questionamentos de vocês. Bem, nós temos aqui no chat uma pergunta da Anitta de Marco. A pergunta, ela está endereçando para todos. Depois de tudo que vocês falaram, pode-se chamar a enciclopédia de uma obra aberta? Anitta, a ideia é essa mesma, né? De pensar nessa perspectiva enciclopédica a partir do texto do Humberto Eco, né? O Anti-Porfírio, quando ele faz a discussão do que é o conceito de texto a dicionário e texto a enciclopédia. Né? Então, a ideia do texto enciclopédico é esse texto aberto, com possibilidades infinitas e de conexões também infinitas. Né? E é claro também que Humberto Eco faz essa discussão no livro A Obra Aberta, mas eu estou pensando aqui exclusivamente nessa ideia da enciclopédia como um conceito que condiciona o nosso pensar, essa enciclopédia, na sua perspectiva de um grande trabalho que não cessa de existir pela impossibilidade de se colocar um ponto final nele, né, e constituir ali uma significação que seja precisa, porque a obra de Guimarães Rosa se dispõe para nós como um material enciclopédico, de fato. Né? E claro que há outras possibilidades de se pensar isso, mas eu passo para os colegas que se quiserem fazer alguma consideração. E, bom, fiquem à vontade. Thelma disse tudo. Ah, não. Imagina. Gente, então, eu gostaria de fazer
duas perguntas. Uma, assim, é bem geral, e eu acho que vai ter uma resposta curta. Existe alguém que trabalhe com a leitura de Guimarães Rosa em grupos de português como língua de herança? Porque eu sei que tem muitos estudos nessa área do português, como ensinar para filhos de estrangeiros. Eu sei que tem grupos grandes nos Estados Unidos, por exemplo, porque às vezes os avós vão, falam um pouco, aí os pais se casam e já não vão falar mais o português com as crianças, e muitos acabam se interessando e procuram uma escola para aprender. Existe algum trabalho? Porque Guimarães Rosa, infelizmente, eu sei, conheço muita gente, muito brasileiro, que não lê porque é difícil. Sim. Então, esse é um tema que nós não temos ainda na enciclopédia, mas é uma excelente ideia. Eu tenho uma amiga, inclusive esposa de um professor, que é meu colega na FAI, que trabalha na Universidade de Emory, em Atlanta, e ela trabalha com estudantes que são filhos de brasileiros ou portugueses nessa condição, né? E ela trabalha com língua portuguesa e literatura brasileira, cultura brasileira de modo geral. Então, eu creio que a gente pode não só oferecer para quem queira fazer essa proposta, como também interrogar a Marília a respeito dessa circulação de Guimarães Rosa nos cursos dessa universidade ou de outra universidade que tenha esse perfil, né? Como eu sei que, por exemplo, a gente tem em Rhode Island, né? Nos Estados Unidos, e sei que há também um estudioso, não vou me lembrar agora o nome da universidade, mas depois eu me lembro aqui e comento com vocês. Mas acredito que esse é um tema interessante para a gente associar a enciclopédia. E estejam aí todos convidados a participar, caso tenham interesse. Ah, obrigada. E aí, uma pergunta especificamente para a professora Diomira. Ela mencionou o turismo literário e... Em 2017, eu participei de um congresso na Sicília, que era voltado para a obra do escritor que eu analisei no meu pós-doc, o Andrea Camilleri, e um dos temas que eles abordaram foi justamente o turismo literário e como ele estava crescendo na Sicília por causa do seriado. E a gente sabe que existe também o turismo literário em Oxford, por exemplo, por causa dos livros do Harry Potter. Aqui no Brasil, não necessariamente ligado só a Guimarães Rosa, mas tem essa possibilidade também de desenvolver, porque eu acho que é uma ideia absolutamente genial. Olha, no caso do Brasil, existe, vamos dizer assim, algumas tentativas em Ilhéus com Jorge Amado, né, nesse sentido de trabalhar o autor e a localidade onde, basicamente, se passa a obra. Né? Mas, no caso nosso, aqui de Minas, é muito interessante porque esse trabalho de narração oral a partir dos jovens, que é o educativo do Museu Casa Guimarães Rosa e também da Casa de Cultura de Morro da Garça, Ele começa a ser replicado em outras cidades de Minas, como, por exemplo, em André Quissé, que é um distrito de Três Marias, e também alguns casos muito pontuais no município do norte de Minas, chamado Chapada Gaúcha, que é dominado, colonizado pelos gaúchos, né, mas está na divisa de Bahia com Goiás, onde as pessoas que vão ali no Parque Grande Sertão Veredas, porque ali a gente tem um PARNA, né, um Parque Nacional Grande Sertão Veredas, em Chapada Gaúcha. Então, ao fazer esse percurso, que é um percurso de mais ou menos 700 quilômetros, nós já temos, e também em Paracatu, na Academia
de Letras de Paracatu também tem um trabalho de narração oral a partir de jovens. Então, a gente começa a estabelecer um roteiro, né, em determinados territórios dominados pela literatura, no caso de Guimarães Rosa, onde a gente vê possibilidades de traçar esse grande, vamos dizer, essa grande rota turística literária. Então, acho que, em termos de desenvolvimento, né, desses roteiros, seria o território que teria mais, vamos dizer assim, conteúdo para que a literatura possa mediar as visitas de pessoas interessadas, né? Porque as pessoas que fazem esse tipo de roteiro, quais são as motivações, né? Então, nós temos as motivações pela obra, pelo escritor, pela vida do escritor, pelo cenário, no caso específico, né, o sertão e a exposição Sertão Mundo vai trabalhar muito essa questão do cenário sertanejo, e pelos personagens, né? Então, você tem essa, vamos dizer assim, várias motivações que levam as pessoas a querer conhecer esse território. Então, a gente tem, assim, bastante conteúdo, e eu acho, assim, interessantíssimo. Para fazer uma outra analogia, não só, mas também em termos de arte, no caso da Holanda, nós temos um roteiro nos diferentes lugares onde Van Gogh viveu e, né, trabalhou de certa maneira. Então, essas rotas a partir da arte, ou seja, a mediação através da arte em diferentes locais, ela passa a ter uma potencialidade muito grande no sentido de atração de visitantes. Eu queria comentar também... Ah, desculpa, Solange. Não, eu só ia agradecer a resposta e ia falar que tinha uma pergunta da Thelma. Não, eu só queria comentar aí, a partir dessa fala da Djalmira, que eu percebo também esse movimento por ocasião das festas, né, literárias, como ocorre há mais de 30 anos em Porto Esburgo, lá em Morro da Garça, como Djalmira mencionou, em Andrexéia. Esse ano nós teremos a 21ª edição da Semana Cultural Festa de Manuelzão. Então, nessas ocasiões, esse distrito de Três Marias, ele se transforma, digamos assim, no centro turístico daquela região, para onde vão muitas pessoas interessadas no que a festa propõe, né? E outras pessoas de passagem acabam conhecendo também, meio que por indicação, estão ali circulando, meio sem um roteiro estabelecido. E há também atividades esportivas que começaram a se desenvolver, sendo agregadas a essa festa lá de Andrexé, que é o André Zunzun, que ele é um ciclista, e tem também a Mônica Otero, de São Paulo. Então, a Mônica faz caminhada e o André Zunzun com bicicletas. Eles levam muita gente que tem interesses no esporte, mas fazerem essa rota rosiana, que é sair de Araçai, de lá de Cortesburgo até Araçaí, que é a boiada, né? Esse percurso da boiada que o Guimarães Rosa fez em 52, que, aliás, é o tema da festa esse ano. E em Montes Claros, assim, há estudos muito interessantes também nessa perspectiva de tentar construir um roteiro turístico a partir da obra do Guimarães Rosa. Então, eu acho, né, Djalmira, que há muitos esforços aí nesse sentido, que me parecem que tendem a ser cada vez mais sistematizados, né? O Almir Paraca, que tem aquele projeto... Caminhos do Sertão, que vai acontecer agora no início de julho. Ele faz parte também do nosso grupo, né? Então, há várias...
vários caminhos aí, né, sendo traçados, várias travessias sendo realizadas a partir da obra do Rosa. Ah, é muito bom saber disso. Uhum. Eu acho que é uma coisa que tem que ser incentivada, porque chama a atenção das pessoas que muitas vezes acham que a obra do Rosa é tão difícil, mas talvez a participação, a presença, estar lá no lugar, talvez chame mais a atenção do que simplesmente algum professor dizer na aula: olha, o livro é excelente, é muito bom, lindo, vamos ler. É um outro tipo de incentivo, né, de motivação. Ah, e nós temos agora uma pergunta do professor John Milton. John, por favor. John? Sim. Agora sim, sim, sim. Desculpe, estou com COVID. Desculpe a voz, estou com COVID aqui. Antes da pandemia, eu era grande turista literário. Eu sou da Grã-Bretanha, onde o turismo literário é bastante desenvolvido. Você pode pensar no Brontes, no Yorkshire, Hardy, no Wessex, Clark e Jane Austen, em Hampshire, Dickens em Londres, e, last but not least, Shakespeare, Stratford-on-Avon. Eu sou de Birmingham, o sul de Birmingham, que fica muito perto, 20 milhas de Stratford-on-Avon. Então, muitas ocasiões eu visitei Stratford. Interessante a cidade de Birmingham, que nunca foi considerada uma cidade turística, agora tem os vários roteiros turísticos literários. Quando eu era jovem, jogava futebol num parque perto de um moinho, que é um museu, Serhol Mill, perto da casa de Tolkien. Naquela época, ninguém falava disso. Um bairro meio sem graça, menos de 2 milhas da minha ex-casa, a casa de minha mãe. Aí, passando por um council estate, casas equivalente a BNH, você chega no bosque Moseley Bog, que era enorme inspiração para Tolkien, que sempre brincava lá. E parece que o moleiro desse moinho, Serhol Mill, que hoje em dia é a museu, era inspiração também para Tolkien. Hoje em dia, tem os Tolkien Tours nesse bairro, Hall Green, meio sem graça. Também Peaky Blinders. A Peaky Blinders, eu falo com sotaque de Birmingham, Blinders. Peaky Blinders tour em alguns dos bairros mais feios, mais pobres de Birmingham. Eu espero que esse projeto vá bem. Com certeza, a próxima vez que eu vou, quando eu estive em Cordesburg, eu senti falta. Eu acho que tem um mercado. Próxima coisa, eu vou falar das traduções. O grande problema com a tradução para o inglês. Isso poderia dizer, como muitas traduções são feitas da tradução para o inglês, atua como um tipo de relay translation. O fato que Rosa é tão pouco conhecida fora do Brasil e devido à tradução para o inglês, que além de cortar muitas coisas, é muito, muito difícil para conseguir e caríssimo também. Vocês sabem quanto que é no Amazon? R$ 1.800. Oh. E necessidade, em todos esses sites russos, Zed, necessidade disponível. Não verifiquei. Então, e outra coisa sobre a tradução. Foi interessante isso do polonês. Eu pensava que muitas das traduções no leste de Europa seriam feitas a partir da tradução na União Soviética. O que aconteceu, por exemplo, traduções de Monteiro Lobato para o russo, na mesma época, 59-60. Ok, jogo aberto, qualquer um que pode comentar.
Posso responder ao John aqui? Uma coisa muito interessante que eu acho, assim, se a gente pensar quando você fala do mercado e pensando na literatura, né? Eu participei uma vez de uma mesa de casas de escritores em Lisboa, onde tinha um representante do Museu Casa Guimarães Rosa, um representante da Casa Fernando Pessoa e depois do Saramago, e o quarto escritor eu nunca me lembro. Mas uma coisa que ficou muito, que eu fiquei assim, muito admirada, foi que o único representante que levanta e fala, e cita e narra a obra, foi o de Guimarães Rosa. Então, o que eu vejo, assim, em termos de potencial da literatura como mediação de uma atração turística, é a capacidade de manter a obra viva, e principalmente de, vamos dizer assim, de escritores já falecidos, né? Muito o que a gente vê em Stratford-on-Avon, quando a gente começa a conhecer as várias casas da família do Shakespeare, no caso, né? Então, acho que a literatura, nesse sentido, ela tem um potencial, ela revive a partir desses roteiros literários, né? Que tem, por exemplo, no caso de Dublin, o Dia do Leopold Bloom também, né, que acaba atraindo um turismo muito grande para ir a Dublin exatamente no dia, não me lembro se é 14 de junho, que é o dia que se passa a 16. Obra. Né? 16 de junho, não é isso? É, né? Acho que é. Então, o que eu vejo nessa potencialidade, inclusive assim, considerando também todo o misticismo do Guimarães e fazendo uma analogia com motivações que podem levar, né, o leitor e outras pessoas interessadas a partir do que a gente vê no próprio festival literário, como citou a Thelma, em Cordisburgo, que é a Semana Roseana, onde o auge, vamos dizer assim, entre as várias atrações, existe uma caminhada literária, né, como uma das atrações mais importantes desse festival literário, onde as pessoas vão exatamente para por dentro, né, de fazendas, dentro daquele próprio cenário sertanejo, onde elas vão para ouvir, né, a narração da obra de Guimarães. E é muito interessante que a Elisa Almeida, né, que é uma das diretoras do Grupo Miguelin, ela tem uma tese de doutorado muito interessante falando sobre narração oral, onde ela fala que é quase como a nossa infância, né, ancestral, estando em volta de uma fogueira a ouvir histórias, né? Então, daí a questão, vamos dizer assim, fundamental de potencialidade dessas rotas literárias. Então, é só isso que eu queria comentar. Acho que a gente está chegando ao final, né? Eu gostaria muito de agradecer a oportunidade que esse grupo nos deu de apresentar aqui uma pequena amostra do nosso trabalho. Penso que podemos, a partir daqui, criar conexões entre os grupos. Há muito trabalho a se fazer, né, nessa perspectiva aí, da tradução, num sentido mais abrangente. E gostaria também de convidá-los a estarem conosco, sob diferentes formas, num evento que está sendo organizado pelo Grupo de Pesquisa do Letramento Literário da Faculdade de Educação, que é um evento sobre tradução da literatura infantil e juvenil para o ano que vem, em maio do ano que vem. Estamos terminando de organizar o projeto, depois eu dou notícias a vocês. Creio que pode ser de interesse de todos, né, pensar aí a tradução na perspectiva da literatura infantil e juvenil, e principalmente pensar isso na educação, né, de modo
mais amplo possível. Vai ser um prazer estar com vocês. Então, eu passo a palavra agora para a Solange. Bom, então, agradecendo muitíssimo a presença de todos, um webinar riquíssimo, cheio de informações importantes, mostrando vários aspectos da obra do Guimarães Rosa. Agradeço ao professor John também, à Silvia Cobelo, que está sempre presente e hoje não pôde estar, porque ela está participando de um congresso. A presença também de quem esteve acompanhando pelo YouTube, Miraldo do Lapel. E nós nos encontraremos, então, no próximo webinar. E, mais uma vez, para os palestrantes de hoje, muitíssimo obrigada por concordarem, por participarem da nossa atividade e proporcionarem para a gente uns momentos tão incríveis para a gente sempre continuar lembrando do Guimarães Rosa, ainda mais tão pertinho do aniversário dele. Gente, muito obrigada, até logo. Tudo de bom para vocês. Obrigada, até logo. Tchau.